Would you take me out dancing, dancing on the floor? I'll be out Rio, dancing at the disco. Bon, c'est Raoul, il invite tous les Parisiens à jouer au footy. Tous ceux qui veulent découvrir ce sport, voilà. On le fait évoluer, on essaie de le faire évoluer du moins. Donc voilà, tous ceux qui veulent essayer, faut pas avoir honte, faut venir et faut jouer. Le sable, le soleil, on est bien à Paris. Football est Paris, vous êtes les bienvenus quand vous voulez. Allez, venez jouer au footy volley à Paris, venez. C'est une correction. Bom, então galera, estamos em Paris, futebol rolando aí na alta, verãozão chegando, quiser aparecer aí pode vir. Come on everybody, won't you feel the joy? Music is the potion. E aí rapaziada, estamos aqui em Paris, abril, futebol o ano inteiro, no frio, no sol, se quiser vir só chegar, ó, contactar qualquer um da rapaziada aí, futebol em Paris no Facebook, só entrar, valeu! Paris. Fizemos Paris parecer com a Bahia, com o Rio. Banholê na quadra de areia, com a rede, com a bola. Misturou carioca, baiano, um brasiliense e o resto francês. Esse é o futebol e responsa que a gente fez. Anael canhota de ouro, perícia no ataque. Renan professor é quem mais representa no Shark. Lembrei do saque do Albert, que tem o mesmo estilo do saque do Arnaud. Dudu recebeu no talento e o Raul levantou. Fabrício jogou muito bem, pingou e não tinha ninguém. Axel Sorrateiro leu toda a jogada e o Pedro também. Hoje em dia tá punk vencer. Será? Todo Será? Mundo da França já diz. Tá difícil acompanhar o nível do fute dos caras em Paris. Eu piso na quadra no frio com minha botinha de mergulhador. Um grau fevereiro é assim mesmo, o fute rolou. Apostando uma caipirinha, jogo fica sério, nem vi quem ganhou. Ficou na memória a resenha que a gente trocou. Fizemos Paris parecer com a Bahia, com o Rio. Banholê na quadra de areia, com a rede, com a bola. Misturou carioca, baiano, um brasiliense e o resto francês. Esse é o futebol e responsa que a gente fez. Anael canhota de ouro, perícia no ataque. Renan professor é quem mais representa no Shark. Lembrei do saque do Albert, que tem o mesmo estilo do saque do Arnaud. Dudu recebeu no talento e o Raul levantou. Fabrício jogou muito bem, ligou e não tinha ninguém. Axel Sorrateiro leu toda a jogada e o Pedro também. Hoje em dia tá punk vencer, todo mundo da França já diz. Tá difícil acompanhar o nível do fute dos caras em Paris. Eu piso na quadra no frio com minha botinha de mergulhador. Um grau fevereiro é assim mesmo, o fute rolou. Apostando uma caipirinha, jogo fica sério, nem vi quem ganhou. Ficou na memória a resenha que a gente trocou.
para uma. Domingo, uma para uma. Domingo, uma para uma. Domingo. Joga bola, jogador. Joga bola, coro. Representa no Shark. Lembrei do saque do Albert, que tem o mesmo estilo do saque do Arnu. Tudo recebeu no talento e o Raul levantou. Fabrício jogou muito bem, ligou e não tinha ninguém. Axel Sorrateiro leu toda a jogada e o Pedro também. Hoje em dia tá punk vencer, todo mundo da França já diz. Tá difícil acompanhar o nível do fute dos caras em Paris. Eu piso na quadra no frio com minha botinha de mergulhador. Um grau fevereiro e assim mesmo o fute rolou. Apostando uma caipirinha, jogo fica sério, nem vi quem ganhou. Ficou na memória a resenha que a gente trocou.